Jesus. Aos 2 minutos e 1 segundo, vitória por nocaute técnico, Douglas de Goiânia. Uma palavrinha aqui com o vencedor da primeira luta da noite. Quero agradecer primeiramente a Deus, ao meu treinador Alex Montenegro, a esposa dele que está aí, a gente veio junto, e a minha esposa e minhas filhas. Obrigado. Tá joia, obrigado, parabéns.